Bom dia, galera, bom dia, bom dia. Vou começar pescando com o Minimouse. Minimouse aí, galera, para quem não conhece, da Tropical Frog, beleza? Um ratinho fantástico aí, para quem não conhece aí. Já vou deixar aqui o site da Tropical para vocês, vou deixar aí embaixo aí www.tropicalfrog.com.br. Então, corre lá e compra lá. Tropical Frog tá com muitas novidades aí. Frogs lançamento, T-Frog, Curiosa. E tem aí, chegando aí, o Zaruto. Então, perca tempo não, beleza? Vamos lá. Que ataque bonito. Aí, galera, coisa linda, hein? Coisa linda de traíra. Olha. Aí, bela traíra. Eu pego aqui na bolsa aqui, obrigado. Pega. Bela traíra aí, galera, ó, coisa linda, um mini mouse. Trabalhinho bem cadenciado, mas bem cadenciado mesmo, ela não resistiu. Vamos lá, calma. Vai me escapar agora, hein? Vai me escapar agora. Aí, galera, ó. Primeira trairinha do dia aí. Mini mouse aí, ó. Beleza? Isso aqui é Tropical Frog. Mandar um grande abraço aí pro Fábio Alic aí, parceiraça aí. Beleza, vamos tirar aqui, vamos tirar aqui o mini mouse, né, da boca dela. Fazer a soltura dela aqui, ó.
E é isso aí, galera. Foi bonito. Vamos atrás de mais. Beleza? Então, fiquem ligados aí, hein? Ah, não acredito! Que batida linda, galera! Que batida linda! Ó, peguei uma ali agora, ó, onde bateu uma aí. Bateu aqui, ó, de junto dessa madeira aqui, ó. Uhum. Se eu consigo levantar essa danada. Ah, você ouviu? Gostou, né? Ela tá manhosa, ela tá manhosa. Ai, galera, que ataque lindo. Au, que pancada. Aê, galera, coisa linda, coisa linda, que ataque. Escapou. Coisa linda, ataque bonito. Ah, não acredito. Caramba, viu? Inacreditável. Traíra acabou levando o meu frog aí, galera. Dá uma olhada. É toco, é toco. Eita, nós. Ah, galera. Acabou escapando, galera. Mas que linda pancada, hein? Aô, trem. Galera, uma observação aí, ó. Como eu peguei essa traíra aí agora, eu dei uma olhada aqui na linha, ela tava poída. Só dei uma forçada pra ver se ia aguentar e não aguentou, beleza? Então, fica atento aí, porque de repente você pode perder um troféu por causa do, né, de não olhar aí a linha aí, já arremessar. Você acaba perdendo porque a linha pode estar poída, beleza? E ali, ó, tem uns troncos ali, ó, uns troncos, pedra ali. Então, fica a dica aí. Linda, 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 linda. Galera, que pegada bruta. Calma, bichona. Calma, bichona. Eita. Ah.
Aí, galera. Tá difícil, mas saiu aí, ó. Que linda, que linda. Cara, essa merece fazer a medida dela aí, viu? Tá linda, linda, linda. E aqui, ó, isso aqui é Minnie Mouse, amigo. Tropical Frogs, ó. Show de bola. E aí, galera, vamos tirar o frog aqui da boca dela aqui. Beleza? Galera, vou pedir pra vocês aí, tá se inscrevendo aí no canal do meu amigo Valmir, Peixe Vivo, tá? Eu vou estar deixando aqui o nome do canal dele, beleza? Então peço pra vocês estar se inscrevendo lá no canal dele também, beleza? Agradeço aí. E aqui, galera, ó, esse aqui é o Minnie Mouse da Tropical Frog. Um ratinho fantástico aí, você tem que ter na sua tralha de pesca. Então entra lá no site www.tropicalfrog.com.br, beleza? Galera, tá aí, ó, 47 centímetros de traíra linda. Que traíra linda, rapaz. É isso aí, galera, ó, trairona bonita, linda. Mandar um grande abraço aí pro Richard aí, representante das varas Lumes. Richard, ó, essa aqui, garotinho, ó, pra você, queridinho, sua homenagem aí, beleza, galera? Vamos se inscrever no canal, deixa aquele like lá, beleza? Então, ó, vamos fazer a soltura aqui, ó. Equipe procurando tamba. Pesca esportiva sempre, hein? Foi isso, embora. Vamos atrás de mais. Aí, galera. Minnie Mouse. E aí, ratinho pra dar trabalho, hein? Vamos lá, vamos voltar a borracha dele aqui. E aí, meu amigo, continuar a pescaria aqui tá difícil, mas a gente continua aí na batalha aí para poder tá mostrando para vocês aí esses lindo ataque aí, beleza? Olha só o Minnie Mouse aí na cor preta aí. Então, vamos lá atrás de mais. Caramba! Perdi outro frog, galera! Não acredito! Não acredito, não acredito! Ah, coisa triste, hein?